Vamos lá, tá na hora do esporte agora. Hoje o Emerson não tá por aqui porque ele vai acompanhar amanhã a grande final da Copa NDTV de Bolão. Daqui a pouco já vou chamar ele aí com as informações sobre a grande final amanhã. A primeira final, né? Já já o Emerson vai explicar certinho pra gente. Mas começamos falando de voleibol. A Pam Blumenau recebe amanhã à tarde o Joinville no fechamento da fase de classificação do Campeonato Catarinense. O jogo é às 5h30 da tarde no Galegão. Quem vencer assume a liderança isolada da competição. Um jogo importante, né? Tanto para a gente quanto para eles, né? É um jogo que vale a liderança, trazer a semifinal ou até a final para cá. É um jogo difícil, o elenco deles é muito bom, muito estruturado, mas o nosso time também está se preparando muito. Essa semana, uma semana muito intensa de treino, a galera está treinando super bem também. Acredito que vai ser um bom jogo e o nosso time vai estar lá para dar o nosso melhor. Tá aí, agora a torcida tem que comparecer, né? O ingresso antecipado para o jogo de amanhã da Pam Blumenau contra o Joinville custa R$15, mas esse preço é promocional só até hoje à meia-noite, tá bom? A compra pode ser feita pelo site que está aqui na tela, o ingressodevantagens.com.br. Amanhã lá no Galegão, a bilheteria já vai abrir às 3h30 da tarde, ingresso inteiro no valor de R$30, bola sobe a partir das 5h30. E tem presente para quem assiste aqui o Balanço Geral. As duas primeiras ligações do nosso telefone aqui na nossa recepção, 3381-3200, vão ganhar um par de ingressos para torcer amanhã pelo nosso vôlei masculino no Galegão. Repetindo aqui o telefone, 3381-3200, duas primeiras ligações, os dois telespectadores ganham um par de ingressos para ver o vôlei masculino amanhã no Galegão, Campeonato Catarinense. Seguindo aqui com as informações do nosso esporte do Balanço Geral desta sexta-feira, a gente separou aqui um convite, né, para os nossos telespectadores aqui, não só Pomerode, mas toda a região. Amanhã vai ter a Costela Fogo de Chão do Botafogo de Wunderwall. Vai ser amanhã, 11 horas da manhã começa, R$50 é o valor, com música ao vivo. Tem aqui os dois telefones ali embaixo, ó, para vendas antecipadas. Um deles é o 984255000. Então, Costela Fogo de Chão, R$50. Botafogo de Wunderwall, fica aí o convite para quem quiser prestigiar. Evento importante para esse clube tradicional da cidade de Pomerode, o Botafogo. O atacante do Figueirense, o Andrei Nunes dos Santos, de 22 anos, foi demitido do clube após ser detido pela Polícia Militar por acusação de violência contra a mulher. De acordo com uma nota oficial publicada pelo Figueira, o Andrei foi encaminhado à Central de Polícia Civil depois de ter agredido a esposa. Natural de Curitiba, o atacante foi contratado em fevereiro deste ano. Mantinha contrato até dezembro com o Figueirense, ainda segundo a nota do clube, o jogador se despediu do time pelas redes sociais, mas não apareceu no estádio para assinar a rescisão. Na Série C do Campeonato Brasileiro de Futebol, o Brusque joga no domingo, em 19h em casa contra o Operário do Paraná. Se vencer, o Bruscão fica apenas um ponto de garantir o acesso de forma antecipada à Série B do ano que vem. E sobre essa empolgação que não pode contaminar o grupo, que o técnico Luizinho Lopes falou ontem na coletiva de imprensa. Tento encontrar um equilíbrio, né? E assim, sem empolgação, se você não inicia bem, você tem que aumentar a concentração para poder uma retomada dentro desse espaço, porque tempo desse seja. Se você inicia muito bem, tem que conter euforia, mas com nível de concentração alto, né? Porque agora já aumenta a expectativa de uma possibilidade de acesso num curto espaço de tempo dentro de 6 jogos, né? Muita calma nessa hora, é muito difícil ganhar 3 pontos, né? Nós sabemos o quanto é difícil, o quanto foi difícil vencer o São José lá, o quanto foi difícil vencer o São Bernardo aqui, será muito difícil vencer o Operário também. Então, é encontrar um equilíbrio, em cima disso nós estamos trabalhando. Agora é melhor estar, né, nessa situação, né, tentando conter a euforia e manter uma concentração, né, do que ter iniciado muito atrás e correr atrás um espaço de curto tempo. É equilíbrio, a palavra-chave é essa. É manter o que fez a gente chegar até aqui. O que fez a gente chegar até aqui é muito trabalho, é muita concentração, é muito pé no chão, a temporada toda. Então a gente não pode chegar na hora já e mudar o nosso comportamento. E no domingo, 16h, a bola vai rolar para o primeiro jogo da grande final da Copa do Brasil. Quem será que leva, hein? Flamengo ou São Paulo? Uma final com cara de final mesmo. Entre dois gigantes do futebol brasileiro que começam no próximo domingo a disputa da Copa do Brasil,
título nacional, garantia de vaga na próxima Libertadores da América e uma premiação para o campeão que pode chegar aos 70 milhões de reais. Para o tricolor paulista, a conquista consolidaria o trabalho do técnico Dorival Júnior, além de um título inédito para a equipe do Morumbi, enquanto para o atual campeão, o rubro-negro, um título daria uma trégua na desconfiança com o técnico Jorge Sampaoli, além, é claro, da quinta taça no armário. Fortes motivações para os dois lados. É pela grandeza que vai ter esse jogo contra um clube gigante que é o São Paulo, um grande elenco, um grande treinador também, e vamos encontrar um Morumbi lotado lindo e vamos encontrar o Maracanã também com uma festa maravilhosa. Muito feliz de estar vivendo esse momento, né, de ter voltado, de estar vivendo esse momento de poder jogar uma final de Copa do Brasil. E muito orgulhoso de fazer parte desse grupo, muito, muito feliz mesmo. E em semana de final, é claro que o comércio aproveita. Nesta loja de materiais esportivos em Itajaí, estoques reforçados nas cores de Flamengo e São Paulo. Título é título. Todo mundo quer um item do clube de coração, ainda mais para uma final desse tamanho. Nesse bom momento dos clubes, a venda do São Paulo tem aumentado bastante gradativamente, porém aqui Flamengo também é campeão de vendas aqui, viu, na loja. Mas o tricolor paulista terá reforços na torcida para equilibrar as coisas? E aí, torcedor, quem é que leva essa final, hein? Você quer mesmo, que vença o melhor, né? Mas espero que São Paulo ganhe. Flamengo, porque eu acho que o time tá melhor. Tá melhor? Vai conseguir contornar as crises aí, vai vencer o São Paulo na final? Uhum. Acho que o Flamengo, acho que ganha. Isso que tu é vascaíno, mesmo assim vai dar Flamengo. É, vai dar Flamengo. A bola rola para o primeiro jogo da final da Copa do Brasil, no próximo domingo, a partir das 16h, no estádio do Maracanã. No dia 24, os times voltam a se enfrentar na partida decisiva no Morumbi. É legal uma final assim, né, de campeonato, hein? Até vascaíno, né, falando que o Flamengo vai ganhar. Não, você vai estar cheio de secador aí domingo. Essa aqui é a grande verdade, né?